Salve galera, começando mais um vídeo. Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Saindo do posto carreteiro nesse exato momento, 7h36, 20 graus, temperatura bem agradável. Último vídeo, para quem assistiu, viu que eu tava em Pedro Canário, fiquei no hotel. E hoje já estou no posto, né? No dia de ontem, acabei saindo do hotel, percorri mais 5 km e vim pro posto carreteiro aqui, na cidade mesmo. Na verdade, na saída da cidade ali, tá? E resolvi parar, descansar. Eu já saí do hotel, já era quase 10 horas. E resolvi não seguir em frente, né? Eu tô procurando falar um pouquinho menos nos vídeos agora, da minha saúde, tudo, meus negócios. Mas por que que eu resolvi parar? Para descansar um pouquinho as pernas, o joelho, principalmente. Tô pedalando trechos mais longos agora e o joelho começou a sentir. Quando tava em Minas era mais subidão assim, mas eu descansava mais, eu parava muito mais, né? Agora tô parando menos e o joelho tá sentindo. Então eu parei antes para descansar, hoje a gente segue o trecho. Hoje é um dia muito especial, cara. Hoje eu vou fazer a travessia para Bahia. Vou deixar o Espírito Santo e atravessar para Bahia. E por que que é especial? Chegando lá eu conto pra vocês. Tô muito feliz, gente. Vou pra Bahia, vou entrar na Bahia hoje, gente. Gratidão, Deus, obrigado por esse dia. Abençoe esse pedal, esse dia maravilhoso. Abençoe a vida de vocês também hoje, tá bom? Gratidão. As coisas agora tá mudando um pouquinho. Tá ficando um pouquinho mais sério. Por quê? Quanto mais avança sentido nordeste, mais precário, mais... não sei se eu posso dizer pobreza, vai aparecendo. Como diz a Simone Martinez, grande abraço Simone, Sandra, falou que a riqueza está concentrada mais para sudeste e sul, e é verdade, né? O Espírito Santo, só olhar a economia do estado aqui, são pessoas mais simples, você consegue ver até pelas rodovias. E a Bahia não vai ser diferente, tá? Já estão me alertando, estão falando comigo. Tipo assim, eu vou ver muitas coisas lá, mas eu tenho que ter em mente que as pessoas são boas e vão me ajudar, são pessoas simples, humildes. O que que eles estão falando basicamente? Osmário, não se iluda achando que você vai encontrar mil maravilhas, só coisas boas. Mas você vai encontrar muita gratidão, muita ajuda lá, tá? Então vou encontrar também muitas coisas que vai mexer com a gente, com o psicológico da gente também, né? Que mexe, esse é o intuito também, né? Conhecer esse Brasil aí, ver as diversidades da cultura. Tem as partes boas, as partes ruins. Eu não sei quem que é mais rico, mais pobre, né? Tem que fazer uma análise sobre isso. Mas como diz o Dr. Augusto Cury, existem muitos mendigos, muitos pobres, morando em palácios, tendo a conta bancária gorda, cheia de dinheiro. E são mendigos e pobres. Então aí a gente começa a ver onde que está a riqueza, onde que está a pobreza, né? Vamos analisar, vamos ver se está preparado para o que deve é. 7 km, gente. Falta 7 km, hein? Para chegar na Bahia. Legal, hein? Olha o visu daqui. Bacana, né? Tive uma noite bem agradável no posto hoje. Dormi bem. Pessoal, muita gente boa ali do posto carreteiro. Com todos que conversei ali. Gente boa pra caramba. Gratidão. Ó, gente, cheguei na última praça de pedágio aqui, ó, antes de entrar na Bahia. E aqui acaba o pedágio, né? A concessão vai até um pedaço lá e depois pra lá, bom, não sei o que vai ser. Mas eu achei interessante aqui, ó,
tem uma passagem para ciclista aqui, pedestre, e eu não consegui achar para desativar. E tem um pino aqui. Você tira o pino e olha só, o pinto louco chega a cair, ó. E você passa. Depois você vem aqui, fecha de volta. E já era. Nunca vi isso, primeira vez que tem uma barreira para transpassar ali. Compensa mais colocar um sem parar na bike. Bom, é o último pedágio, a concessão dela, acho que vai mais uns 30 km e depois acaba. Daí já me avisaram que daí o asfalto fica ruim, o acostamento fica ruim, que daí pra cima lá não tem mais pedágio, não tem mais nada ali. Fechou. Sabe, gente, há um ano atrás, mais ou menos nessa época, metade de maio, mais ou menos, eu tava mudando, tava saindo de Pinhais indo pra casa da minha irmã lá em Piraquara. E Piraquara, por incrível que pareça, é um pouquinho mais frio que Pinhais indo, porque tem mais mato. E eu tava comentando com algumas pessoas, até com a minha irmã, que no outro ano, próximo inverno, eu não iria passar lá em Curitiba, na região lá, né? Que o próximo inverno, que é esse ano, eu iria passar na Bahia. E hoje, gente, dia 2 de junho, eu tô registrando minha entrada na Bahia, gente. Só gratidão. Tô aqui, ó, bem na placa, na divisa, ó. Show de bola. Tô entrando na Bahia. Que eu acredito que deve ser uns 20 dias antes de começar oficialmente o inverno. E eu acabei vindo, parei ali atrás um pouquinho e fiquei pensando, né? Como a vida da gente dá voltas, né? Eu queria vir pra Bahia, né? Falei. Mas aquela dúvida, aquele medo, né? E quando eu resolvi pegar, sair. Deixa eu virar aqui por causa do sol. E vim, as coisas aconteceram, né? Tô com quase 2.000 km rodados, né? Desde quando saí, dia 15 de março, né? De Curitiba, de Piraquara ali. E hoje pra mim é uma emoção muito grande poder estar aqui na divisa. Tô entrando na Bahia, deixando o Espírito Santo pra trás. Eu sempre falava aqui, falo no canal pra vocês que queria chegar na Chapada Diamantina. Mas na real, é só atravessando pra Bahia aqui já tá bom. Curitiba no dia de hoje já tá chovendo, tá frio, tá um tempo ruim. Curitiba sendo Curitiba. E eu tô aqui, ó, calorzão. Tá com uns 25 graus agora, amanheceu com 20. Eu tô muito feliz. Pra minha saúde é muito bom isso aí, né? Bahia, cara. Quem diria, hein? Poderia pegar um ônibus e vir pra cá, né? Mas de bicicleta é outro nível, né, cara? É uma conquista pra mim, cara. Poder estar aqui de bicicleta, me superar, acreditar. Muitas vezes a gente não acredita na gente mesmo, né? E a gente se deixa levar pelo medo. E acaba que deixamos de fazer coisas por não acreditarmos na gente, né? E aqui tá o exemplo, eu estou aqui com toda a dificuldade que eu passei, fiquei ruim, início de pneumonia, mas agora eu tô num lugar quente, tô bom aqui já outra vez. Claro, tem meus problemas, sempre vou ter, porque eu tenho meu problema crônico, né? Não tem cura, eu tenho que saber levar isso aí, administrar, né? Mas eu tô me superando cada dia, né? E isso é muito gratificante, né? É muita, muita emoção mesmo, sabe? E pra falar pra vocês, assim, cara, tô entrando na Bahia, tô indo sentido Porto Seguro. A minha intenção é ir pra Porto Seguro, né? Tão falando muito bem de lá. Eu queria ir pra lá, ficar uns dias pra descansar. Não sei como é que vai ser até lá, tem uns 200 e poucos quilômetros ainda. Vamos ver o que acontece até lá, né? De lá, pretendo ir até Feira de Santana, né? E de lá cortar para Chapada Diamantina. Essa é a minha intenção, tá? Tudo pode acontecer no caminho, as coisas podem mudar, né? Não tem problema nenhum, é uma vida sem rotina. Esse canal não se trata de uma viagem de bicicleta, mas de um estilo de vida diferente, aleatório, né? Fazer algo diferente, né? Quero vivenciar coisas diferentes, conhecer pessoas, caminho, vivenciar experiências, culturas diferentes, tá bom? Vamos seguir o baile então, vamos chegar, que já faz mais de meia hora que eu tô aqui tirando foto, curtindo, apreciando. Tô aqui olhando pra essa placa, cara.
Bahia, velho. Tô na Bahia. Vou entrar na Bahia. Já tô na Bahia, né, cara? Tô na divisa aqui, com a gratidão. Ah, só tenho que agradecer vocês, agradecer a Deus, a todas as pessoas que estão comigo nessa. Eu sei que aqui no canal tem pessoas que estão só pra bisbilhotar, tem pessoas que estão pra cuidar da minha vida, passar mensagem negativa, mas a grande maioria são pessoas de bem que estão comigo, estão engajadas, vocês aí estão me ajudando, me dando apoio, estão me ajudando com Pix, estão me ajudando de tudo que é jeito, né? É de direto e indiretamente, assistindo meus vídeos, compartilhando, deixando comentário. Isso agrega muito, me ajuda muito, gente. Tá bom? Só gratidão. Na descrição do vídeo tá o nome das pessoas que estão me ajudando com o Pix, tá bom? É, vamos lá seguir o bike. Agora tem mais... tem mais uns 20 km até a próxima cidade. Vamos ver o que que rola. Bahia! Aí tamo nós! Vamos curtir. Dia lindo, maravilhoso. Não tá chovendo, não tá frio. Não tá aquele tentinho chato de Curitiba. Tá gostoso, tá um céuzão azul. Lindo. Obrigado, Deus. Tô na Bahia. Concluí meu objetivo. Agora é achar um lugarzinho massa aqui pra descansar uns dias e ficar de boa. Bora lá. Estamos entrando na Bahia, gente. Bahia, seja bem-vindo, Osmário. Uhul, isso mesmo, meu querido. Já estamos em terras baianas, gente. Terra do acarajé, cara. Eu acho que é do acarajé. Ou é o Nordeste que é do acarajé? Não sei. Sei que eu tô feliz. Ai. 69, Eunápolis 225. Eunápolis é a divisa para o trevo, né? Que vai para Porto Seguro. Estou na Bahia, pela BR-101. Gratidão, gente. Primeiras impressões da Bahia. Primeiras impressões da Bahia. Já viu aqueles canais lá que chegam em algum lugar e falam primeiras impressões de tal lugar? Mais ou menos assim. Bem na divisa aqui tem uma vila. Um vilarejo aí. Show de bola. Pelos poderes que me foram concedidos, eu estou na Bahia! É com você, liberdade! Estamos juntos nessa! Gratidão! Uhul! Caramba, hein? Judiou, hein? Tá valendo! Uma pequena paradinha para o lanche. Uhul! Tô na Bahia. Tá doendo minha canela ainda. Olha aqui, ó. Hoje tem uma laranjinha, uma maçã e uma banana. E mais um docinho que eu vou pegar ali. Uma laranja, Bahia. Pra comer aonde? Adivinha, adivinha, adivinha. Acertou! Você tá esperto. Como é que você sabia? Uma laranja Bahia pra comer na Bahia. Comprei essa laranja ontem, especialmente para comer aqui na divisa, uma laranja Bahia. Só não achei da vermelha, mas eu, tá bom, tá valendo. Comer laranja Bahia na Bahia. Comer uma banana nanica, banana nanica na Bahia. Isso aí, gente. Pessoal, eu tenho recebido algumas mensagens, já não é a primeira vez. Não sei se é a mesma pessoa ou não. Mas enfim, dizendo para colocar ou falar, não entendi direito, a data que eu estou gravando o vídeo. Deixem nos comentários aqui o que vocês acham disso. Eu não coloco, eu coloco a cidade sempre no título do vídeo. A cidade que eu chego. Mas a data eu não coloco, porque, sei lá, acho que foi uma segurança a mais para mim, não sei. Mas o pessoal que é membro do canal, estão recebendo vídeo mais atualizado. O pessoal que é membro pode escrever no comentário se eu estou mentindo.
Eu geralmente chego, já edito o vídeo e já jogo lá quando tem internet. Então tá mais atualizado possível. Lá tá com um delay de um dia no máximo. Aqui tá com 5, 7 dias aí no máximo aí, tá? Então cogita a possibilidade de se tornar membro. É, deixar aqui a data, eu acho que não é legal não, né? Até pela minha segurança. Mas no Instagram, volta e meia, eu tô postando algumas coisas atualizadas, onde estou, tá? Não é sempre, mas estou. E no membros. Beleza, gente? Tamo junto? Partiu comer maçã. Eu nem vou descascar essa maçã hoje. Bora comer essa laranjinha. Muito bom. Pessoal, aproveitar o momento aqui e mostrar para vocês aqui, ó, a vela. Lembra da vela? Eu tinha um vídeo aí que eu contei que eu ganhei essa vela subindo a Serra do Cipó. E deixei lá para vocês falarem nos comentários o que eu faço com ela. Recebi bastante comentário, né? Uns zoando, brincando, outros mais sério. Mas tudo é válido, tá? Então o que acontece? Já tô longe do lugar que eu recebi. Essa vela, como dizem, a maioria falou, né? Tem muita utilidade se souber usar, né? Eu vou guardar essa vela para uma ocasião especial. Não sei se é uma ou duas ocasiões. Eu tô com umas ideias na cabeça. Eu vou deixar essa vela para o momento que eu puder usar, tá? É, mas vocês vão ver. Fica aí no canal que vocês vão ver o que eu vou fazer com essa vela aqui, tá? Mas talvez use em dois momentos elas, né? Um numa parte um pouco e o resto na outra parte, né? Ou só numa parte, não sei, vou ver ainda. Tô vendo, tudo depende de como vai andar as coisas. Mas tô com ela aqui ainda. Esse é o intuito de eu estar mostrando pra vocês. Ela vai ficar comigo ainda por um bom tempo, tá bom, gente? Mostrar o rio Mucuri. Tô bem na ponte, mas tem uma outra ponte menor ali, ó, também. Uma ponte mais baixa ali também. Legal, tem um morador aí. Acho que tá pondo café pra secar também ali, ó. Massa pra caramba. Bom dia! É café? Cacau? Ah, legal. Valeu. Viu só, é cacau, cara. Secando semente de cacau e fazer chocolate. Massa, né? Tem uma subidinha agora pela frente ali. Partiu! Ó, parei aqui num posto na rodovia, me localizar aqui. Mostrar um pouquinho aqui, ó. Vou ver se pega a internet. Tô vendo que eu tô certinho, o que eu vou fazer, são 10h30 agora, pra nós tocar o barco. Salve galera, saindo do posto aqui, só vim dar uma atualizada aqui, pegar uma aguinha, tem mais uns quilômetros pela frente ainda. Gente, eu fiz questão agora que entrei na Bahia, parar ali e fazer o meu trajeto que eu percorri, pra ver quantos quilômetros eu percorri até agora, que eu não marco, né? Eu achava que era uns 1800, por aí. Cara, 2180. 2.200 quilômetros já percorrida. É que eu rodei bastante. Ali em Minas eu andei muito. Querendo cortar caminho, acabava andando a mais também. Mas 2.200. 2.200 quilômetros. Uhul! Bom dia! Bom? Andar mais um pouquinho, tô quase chegando na cidade de Itabatã. Lá vou almoçar, dar uma descansada e andar mais uns 15 km até um posto lá
Na verdade tem dois postos. Qual der banho primeiro eu fico. Tomo um banho, daí não sei se eu vou ficar no posto ou um campo selvagem. Aproveitando o embalo, já deixa aí nos comentários o que vocês estão achando do camping que eu faço no meio do mato, assim. Eu tô mesclando bem, né, minha hospedagem. É, posto de gasolina, mato, de vez em quando um hotelzinho, uma pousada, né? Mas mais é mato. O que vocês estão achando aí? Tá bom, tá ruim, tá mais ou menos? O que tem que melhorar? O que vocês querem que eu mostre pra vocês mais ali? Sei lá, da região que eu vou acampar no meio do mato? Não sei, diga aí o que vocês estão achando. Devo parar com os campos no meio do mato? Ficar mais em posto de gasolina, que é mais seguro? Teoricamente? Ou não? Deixa aí, valeu? Olha aqui, gente. Acabou o trecho de concessão do pedágio. E adivinha? Vou mostrar pra vocês ali. Acabou o trecho de concessão. Acabou tudo, cara. Até o acostamento. O asfalto já tá ruim. Olha o acostamento aí. Só buraco. Doideira, né? Como é que a gente vai para o acostamento? Tá vindo o caminhão. Então assim, gente. O pedágio tem suas vantagens. Pelo menos uma rodovia melhor, com apoio. E agora vai ser tudo assim. Vou chegar na cidade e vou analisar. Ver o que eu vou fazer direitinho. Ó, agora é off-road com a liberdade, hein? Não tem o que fazer, gente. Tá muito ruim. A estrada é movimentada, o pedal não vai render. Ah, tô aqui na cidade Itabatã. Bem diferente da cidade que eu tô acostumado. Bahia já me surpreendendo, hein? Bem diferente mesmo. Cheguei aqui no posto pra almoçar. Ainda na cidade, na saída da cidade. Tô com um barulho estranho na bicicleta, vou dar uma olhada. Acho que é o bagageiro ali. Tomara que não seja nada mais sério ali. Vou dar uma descansada, almoçar e tocar pra frente. A princípio teria mais 15 km até um posto. Mas essa rodovia tá muito ruim. Eu vou ver o que eu vou fazer, vou dar uma analisada. Depois eu te falo. Olha que maravilha, meu bagageiro não era nada, cara. A varitinha da barraca que tava solta ali, tava batendo ali, graças a Deus. Gente, cheguei aqui na Bahia, já fui bem recebido. Cheguei no posto aqui no restaurante. A galera, já o pessoal que trabalha na região aqui, já veio conversar comigo, tirar foto, tudinho. Quero agradecer de primeira mão o Marcelo, cara, que deu uma mão. Ele ia pagar minha marmita, né? Vintão. Ele chegou lá, o dono do restaurante não deixou ele pagar, o dono do restaurante me deu a marmita também ali. Então, deu essa disputa aí. Gratidão, obrigado pelo almoço. O outro rapaz chegou aqui, já me deu um... Tava cheio isso aqui, ele pegou novo. Mas tava tomando até agora, já me deu aqui um suco coroa. É um refrigerante, né? Coroa, sabor uva. E mais a marmitona aqui, ó. Ó, bem recheadona aqui, ó. Então agora eu vou comer, descansar um pouquinho e tocar pra frente, tá bom? Gratidão. Saindo aqui do posto Cooper Cargas, agradecer seu Mário do restaurante e lanchonete ali, Deguste. Gratidão, seu Mário, obrigado pelo apoio, pelo almoço aí. Tamo junto. Pegar a estrada novamente, agora com mais calma, mais cautela, acabou o acostamento, então tem que ter bastante cuidado aí. É um trecho agora que eu vou ter que andar mais devagar, ter bastante cuidado. Sempre que vier caminhão aí, principalmente nos dois lados da pista, eu vou ter que parar a bicicleta no lado aí, esperar passar. Bastante cautela, que agora aqui não se brinca.
Vou andar mais uns 11 km, tem um posto. Eu vou ver se eu consigo um banho lá. Daí eu não sei, se der pra ficar lá eu fico, se não eu toco pra frente um pouquinho, faço um camping no mato. E lembrando, deixa no comentário o que, que você acha disso, aí ficar acampando no mato, acho que é uma boa, não. Beleza, gente? Partiu? Olha, plantação de cana na frente aí, ó, gente. Tamo aí, saindo da cidade. Bonito esse lago, né, gente? Da hora. Olha uma plantação de café. Grande pra caramba ali, ó. É bem grandona e tem um rio que passa no meio ali. E o mais curioso é que é tudo areião, hein? Tudo terra com areia. Que é mais litoral assim aqui, né? Apesar de estar longe do litoral. Mas é mais área litorânea, ou é Bahia mesmo, não sei. Sei que tem bastante areia. No acostamento aqui encontro bastante areia também. O acostamento deu uma melhorada agora, tá num subidão, hein? Faltam uns 4 km para chegar no posto lá. Bora lá. Ah, pessoal, cheguei aqui no posto Novo Abrolhos. É, acho que já faz parte de Teixeira Soares, por aí estão uns 40 km ainda de Teixeira. Vou ver se consigo um banho aí. E eles têm um espaço grande, bom aqui, cara. Vamos ver se consigo um cantinho pra ir acampar aqui e ficar de boa. Vamos ver o que que rola, hein. Ó, gente, mostrar minha provável casa. Talvez seja aqui embaixo, onde tá essas motos aqui. Talvez eu fique por aqui, né? Vou conversar com o pessoal da noite, que vai entrar aí 6. Tem uma lanchonete no fundo lá, vou tomar café daqui a pouco. Vou ver até que horas eles ficam abertas. Numa dessas, se eles fecharem meio cedo, talvez eu fique lá embaixo também. E atrás desse caminhão aqui, ó, tem outro puxado lá, abandonado lá. E talvez eu fique lá também. Vamos ver as opções. O pessoal falou aqui é tranquilo acampar. Tô carregando as coisas, já tomei banho, tá tudo em ordem, tá bom? Gente, quero agradecer. Vou encerrar esse vídeo por aqui, porque eu tenho que editar esse vídeo e mandar lá pra área de membros. Então fique sabendo, membros recebem em tempo real, o máximo possível, aonde eu estou e os vídeos que eu tô produzindo, tá bom? Então, gratidão por ficar até aqui comigo. Espero que tenha gostado desse vídeo. E nos vemos no próximo vídeo. Não esquece de deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal se está chegando agora. E deixa o comentário aqui abaixo que é muito importante. Gratidão. Deus abençoe vocês, sua família. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui. Ó, já lavei a roupinha. Na verdade hoje só foi uma camisa, meia, as luvas e a cueca. Só isso aí hoje eu lavei. Geralmente a calça eu lavo um dia sim, um dia não, e tá de boa. Fechou?